Alexandre XR300. Fiz a revisão da moto dos 6.000 km aqui em João Pessoa, na Tokyo Kawasaki. E por incrível que pareça, sai mais barato do que a primeira. E olha que eu esqueci de trazer o óleo, viu? Comprei o óleo aqui. Essa revisão saiu por R$115, troca de óleo, e filtro. A anterior saiu por R$170. É que houve baixa de preços, né? Houve um ajuste dos preços dos insumos. E a troca de óleo foi R$30. E a troca do filtro, não, acho que eu tô, acho que R$30 foi cada litro, né? É só quando eu pegar a nota. Quando eu pegar a nota em casa, eu edito o vídeo e coloco aqui na tela. Aí você vai ter os valores dos insumos. Só que o filtro baixou de 80 para 55. Então, 55. Aí a próxima revisão já não é mais gratuita, né? Mão de obra. Já vai ter um gasto maior. Hoje é dia de semana. Com certeza eu vou pegar um trânsitozinho aqui em João Pessoa. Quando chegar em Recife também.